Alô, som. Boa tarde, pessoal. Espero que vocês estejam gostando do evento, do FISL como um todo. Tivemos ótimas palestras aí ao longo já. Hoje é o terceiro dia. Ainda temos amanhã. Agora, antes de falar da palestra, vou me apresentar rapidamente. Meu nome é Thiago Barradas. Sou engenheiro de software na Mundipag. Trabalho basicamente com desenvolvimento de aplicações web. E a Mundipag é uma empresa que trabalha provendo soluções de pagamento, principalmente para e-commerce. A gente trabalha basicamente processando pagamentos de cartão de crédito, boleto, débito online, criptomoeda, enfim. Voltado para soluções de e-commerce, né? Hoje vou trazer um assunto aqui, espero que seja bem interessante para vocês, que é o Elasticsearch. Basicamente é um motor de busca que tem um poder muito grande, né, principalmente para buscas full text. Então eu vou estar abordando um pouco do conceito, um pouquinho mais, tentar despertar o interesse de vocês sobre como utilizar e aplicar no dia a dia essa tecnologia. Aqui está um pouquinho do que a gente vai estar falando hoje, né? E, basicamente, o Elasticsearch, como eu havia falado, é um motor de busca. Já foi projetado desde o início para ser uma tecnologia de processamento distribuído, tá? E também para estar provendo seu serviço em alta disponibilidade. Ele foi desenvolvido em Java, ele é baseado no Lucene. O Lucene, basicamente, ele provê, né, toda essa força que o Elasticsearch tem, só que ele é muito baixo nível para você estar operando no seu dia a dia. Então, basicamente, o que o Elastic fez, além de prover toda a infraestrutura para que ele funcionasse de forma distribuída, ser facilmente escalável e tudo mais, ele criou uma camada, uma API REST na frente, onde você consegue interagir muito fácil com o motor de busca. E ele é open source, essa parte bem bacana dele. Comunicação é basicamente JSON sobre HTTP. Então, todo mundo que trabalha hoje conhece bastante de JSON e HTTP. E fica prático, né, de trabalhar com qualquer tecnologia. A gente pode também considerar ele, apesar de não ser a forma correta, né, de estar falando sobre o Elasticsearch, como um banco de dados no SQL, tá? A maneira correta é como a gente trata é como um motor de busca e não como um banco de dados, apesar da gente utilizar ele muitas vezes como um banco de dados no SQL, tá? E ele funciona basicamente baseado com documentos. Então, se alguém tiver algum conhecimento prévio já de qualquer um outro NoSQL baseado em documentos, já vai ter uma noção de muitos conceitos do Elasticsearch. Para estar implementando ele é bem prático, né? Ele tem SDK para, enfim, basicamente as principais linguagens, digamos que bastante linguagens, então é bem prático começar a trabalhar com o Elasticsearch. A curvatura de aprendizado é muito rápida. Então, você começando a trabalhar com Elasticsearch em 1, 2 meses, está aplicando ali na prática, você já começa a pensar, pô, eu sou o cara aqui, estou sabendo tudo. É bem, bem tranquilo começar com ele. A principal aplicação dele, no mercado, a gente vê muito, o pessoal usa muito para trabalhar com armazenamento de logs. E isso é uma forma que ele vinha sendo utilizado bastante, tá? E a gente também começa a ver novas aplicações tratando basicamente de recuperação muito rápida de documentos, né? Ele é muito rápido no processamento das buscas e de buscas complexas que envolvam qualquer tipo de busca em cima de textos. Seja um texto mais curto, um texto muito grande, ele se aplica muito bem com o processamento que ele faz, tá? Também trabalha com a parte de geolocation também muito bem, é muito bacana essa parte dele. Tem como aí também trabalhar, fazer agregações, usar, aplicar ele para analytics, BI.
Tem a parte também de alerta e classificação. Você consegue melhorar ali a tua busca, dizendo o que, que realmente é mais relevante ou não é. Parte de autocomplete, highlight. A documentação dele, eu considero uma das melhores que eu já vi. É muito prático você entrar na documentação dele, desde o Getting Started até, enfim, as partes mais avançadas. Você vai guiando como um passo a passo, tudo é muito bem escrito, é bem, bem completa mesmo. E, como eu já falei, a curva de aprendizado é bem prática. Tem muita empresa grande que já usa, seja para a parte, enfim, tanto do background, onde o usuário final não está vendo, como a parte de logs e análise dos dados, como também para estar provendo, enfim, a busca diretamente para a interface do usuário final. Então, a gente tem aí, enfim, empresas como Mozilla, Netflix, Microsoft, Stack Overflow, GitHub, até a NASA está utilizando, então, realmente deve ser bem bacana, né? E falar um pouquinho aqui dos conceitos, tentar trazer um pouco a analogia até para o pessoal que não conhece muito de banco NoSQL, fazer uma analogia mais com o banco relacional para ficar um pouquinho mais prático. Basicamente, o Elasticsearch funciona, né, armazenando documentos, e documentos para o Elasticsearch basicamente é um JSON. Então, eu imputo um JSON, ele armazena aquilo como se fosse um documento. Tá? E aí a gente consegue também deixar pré-definido quais são os tipos que cada campo vai receber. Se eu não tiver pré-definindo isso, não tem problema. Ele vai entender isso no primeiro input que eu fizer de um JSON e vai automaticamente processar que aquele campo é um campo de data ou é um campo de IP, enfim, qualquer uma outra coisa. Tá? E todo documento, assim como a maioria dos bancos não relacionais, são armazenados sobre um ID único. Tá? A gente tem no Elasticsearch alguns conceitos como a gente armazena e cria estruturas de dados para estar armazenando todos esses documentos. Então, a gente tem um índice que, basicamente, é um container de dados. A gente pode estar pensando no índice como se fosse um banco de dados. Tá? Então, tem um database, no Elasticsearch eu crio um índice onde é o meu container maior de dados. E dentro do meu índice, eu vou ter vários tipos. Né? Então, o meu tipo é como se fosse uma tabela. Tá? E aí, dentro do meu tipo, eu tenho meus documentos, eu esqueci de botar ali, mas basicamente cada documento é como se fosse uma linha da minha tabela. E um índice que eu tenho no meu banco relacional, eu trato no Elasticsearch como um token ou também como um índice. Então, a palavra índice tem um significado duplo, tá? No Elasticsearch. Eu posso estar referindo tanto o meu database quanto ao índice de referência àquele documento. Tá? Eu vou tentar deixar claro quando eu usar o índice em cada sentido para ficar um pouco mais fácil. Tá? E aí, quando a gente começa a pensar no Elasticsearch como uma ferramenta de busca distribuída e tudo mais, a gente tem que pensar muito também na parte da infraestrutura e como que a gente organiza um pouquinho as ideias usando o Elasticsearch. Então, quando a gente tem um cluster, né, o conceito global de cluster, basicamente, eu tenho um conjunto de diversos serviços em máquinas espalhadas trabalhando ali, né, com o mesmo objetivo. Então, eu tenho ali um exemplo ali de um cluster com 3 nós. Tá? Todos esses nós se comunicam entre eles, e aí a gente começa a entender como que o Elasticsearch faz o processamento distribuído, tá? E como isso traz muita força para ele. Né? Então, quando eu tenho um tipo, né? Ou melhor, vou falar mais alto nível, o meu índice, que seria equivalente ao meu database, no Elasticsearch, quando eu crio esse índice, ele é dividido em diversos shards. O shard nada mais é do que uma fatia horizontal dos meus dados. Então, supondo que eu tenho esse cluster com 3 nós, tá? E aí eu criei um índice qualquer e ele foi dividido, vamos supor que ele tem 100 mil documentos. Ele não vai dividir de forma igual, mas ele vai tentar ao máximo aproximar essa quantidade que tem em cada charge. Mas vamos supor que, nesse caso, eu tenho ali um charge primário 1,
uma réplica 1, um charge primário 0, outra réplica 0. Tenho duas réplicas para o meu charge 0 e duas réplicas para o meu charge 1. Nesse caso, se eu separei ele em dois charges, eu consigo escolher isso, eu vou ter aproximadamente 50 mil documentos em cada um. Tá? Então, nesse caso, quando ele fosse executar uma busca, qualquer nó poderia receber a requisição e a busca seria processada no charge P1 e no P0. Ele iria dar essa prioridade porque ele é o charge principal, tá? E eu teria o processamento distribuído. Eu não estaria processando os 100 mil documentos em uma única máquina. Com essa visão, eu poderia ter um índice dividido em 10 charges, sendo processado esses 100 mil, cada uma das 10 máquinas que tivesse esse charge iria processar apenas 10%, digamos assim, de todos os documentos que existem. Então, assim eu consigo estar distribuindo a minha capacidade de processamento. Ali no nó de número 1, a gente tem uma estrelinha que está marcando ele como master, né? Todo cluster tem que ter um nó master, que é o cara que vai fazer basicamente o gerenciamento do cluster. Ele é o cara que conhece o estado atual do cluster, o que a gente chama de cluster state, basicamente. Ele sabe quando algum nó caiu, por exemplo, e precisa que um outro shard, que é réplica, assuma a função de nó primário. E ele toma essa decisão. Normalmente, independente do tamanho do seu cluster, é uma boa prática você ter três nós master. Você pode ter 100 nós de data, mas você, basicamente, tendo três nós passíveis de serem um nó master, já está suficiente. Tá? Eu não vou entrar nesse ponto hoje, mas você consegue evitar problemas como o split brain, enfim, que onde cai uma máquina, outra assume, cria dois clusters separados. Isso aí é assunto para um outro dia. Basicamente, essa é a estrutura. Nessa estrutura que está aqui, o meu P1 está respondendo e o P0 também, porque são os nós primários, os charges primários, né? No caso, se o nó 3 cair, aqui o meu P0 seria assumido ou pelo R0 do nó 1 ou pelo R0 do nó 2. Tá? Quem iria decidir isso é o nó master. E se caísse o nó 3 e o nó 2, não tem problema. Eu mesmo assim consigo garantir minha alta disponibilidade, porque eu tenho aqui uma réplica também do meu shard 0 no nó 1. Então o nó 1 estaria agindo como responsável por processar tudo, basicamente. A gente tem um conceito básico que é o número de réplicas que eu também posso configurar. Eu posso ter 10 réplicas, 30 réplicas para cada shard. Basicamente, o número de réplicas é a tolerância que eu tenho de quantos nós podem cair no meu servidor, digamos assim. Então, nesse caso, se eu tenho duas réplicas para cada shard, eu tenho tolerância de perder até dois nós do meu cluster e tudo continua bem. Se eu tivesse só uma réplica nesse cluster com três nós, só poderia cair apenas um nó. E caso caia o nó master, o ideal, né? Você tenha outros nós passíveis de serem elegíveis como master. E no momento que o nó master cai, acontece uma eleição interna para decidir quem é o nó mais apropriado. Isso considerando quem é passível de ser o nó master, e ele automaticamente também decide quem vai ser o nó master que vai assumir. Muita coisa dá para você configurar, mas ele também trabalha muito sozinho, digamos assim. Então, a gente, depois de configurado, a gente não se preocupa muito. Quando um nó cai ou alguma coisa acontece, ele mesmo resolve isso sozinho para você. Tá? A instalação é bem básica, vou passar aqui rapidamente. Mas basicamente lá, isso aqui é da documentação oficial do Elasticsearch. Você tem, enfim, você tem um pacote Debian, você tem o zip dele para estar instalando. Qualquer distribuição do Linux, basicamente, você vai conseguir instalar e configurar ele rapidamente com três ou quatro comandos. A única dependência dele é que você tem o Java instalado para que você consiga rodar. Também dá para estar instalando ele para rodar no Windows. Você pode usar também o instalador da Microsoft, que você baixa direto também no site da Elastic.
E tem também, hoje eles já estão fornecendo as próprias imagens de Docker. Tem muita gente que acha meio estranho se rodar um banco de dados ou qualquer tipo de ferramenta de armazenamento de dados num container Docker. É, a gente trabalha na Mundipag bastante com Docker e tudo mais. Apesar do nosso cluster de Elasticsearch não estar utilizando Docker, a gente não tem nenhum preconceito com isso. Inclusive, a gente está fazendo agora um processo de migração para um novo cluster de Elastic, que vai ser baseado em Docker. Tá? Onde a gente basicamente tem um serviço rodando em Docker, consumindo os recursos da máquina normalmente. E eu não me preocupo com a parte de dados, porque eles vão estar montados fora do meu container, mapeado para algum file server que garanta, né, a confiabilidade no armazenamento de dados. Além dessas maneiras, tem diversos scripts para quem usa Puppet, Chef, também tem disponível da própria comunidade para quem usa Terraform, para estar administrando a parte de infraestrutura como código, assim chamamos, né, para automatizar o processo de levantar o cluster mais rápido. Tá? E depois que a gente instala o Elasticsearch, que é bem simples, se a gente fizer um GET no root da instalação dele, a gente já vai obter um JSON com algumas informações, o nome do cluster, o nome do nó, a versão que está instalada, tudo mais, e a gente sabe que já está funcionando. Tá? Por padrão, o Elasticsearch roda na porta 9200 e se comunica internamente pela 9300. Tá? Isso também a gente consegue estar mudando, até indicado para que a gente dê mais segurança ao nosso cluster e evite rodar aplicações na porta padrão. Tá. Tem alguns conceitos importantes, antes de entrar mais na parte de como operar em cima do Elasticsearch, que é a parte de mapeamento, tá, e os analisadores. Isso é muito importante porque define como vai ser o comportamento dos meus dados durante uma busca ou durante qualquer processo que eu estiver operando em cima do Elasticsearch. Tá. Então, o meu mapping, digamos que é o meu create table, onde eu defino toda a estrutura da minha tabela. No Elasticsearch a gente chama de mapping. Tá? É o processo de mapear qual campo tem qual tipo e definir como que ele vai estar funcionando. Basicamente, um ponto, talvez o mais importante, o mais complexo aqui de entender logo no início, é que além de todos os tipos que a gente consegue ter, o tipo inteiro, o tipo de data, tipo booleano, enfim, a gente tem o tipo string, né, o tipo de texto, ele se divide em dois tipos. Então, eu tenho a string do tipo text e do tipo keyword. Basicamente, isso muda muito o comportamento dos meus dados quando eu estiver fazendo uma busca. Então, quando eu digo que o meu type é do tipo keyword, basicamente, eu estou dizendo que esse campo é um campo objetivo, é um campo que eu tenho um valor muito bem definido dentro dele. Um exemplo, para ficar mais claro, se eu estiver trabalhando com enumeradores, se eu estiver trabalhando com valores, que eu sei exatamente como eu vou buscar por aqueles campos. Ou seja, basicamente eu não consigo fazer buscas full text sobre um campo do tipo keyword. Eles são campos onde eu vou buscar por um valor específico e exato e ele vai me retornar esse valor, né? Os resultados. E o campo do tipo text, ele é um campo que vai passar por algumas modificações durante o seu input dentro do Elasticsearch e também os dados, quando você busca por esse campo do tipo text, o dado que você passa para fazer a busca, ele passa pela mesma operação de transformação para que tente fazer uma busca com accuracy maior. Tá? Vou estar explicando como que ele faz essa transformação, que é a parte dos analisadores. Então, basicamente, se eu tenho... Imagina que eu estou salvando um artigo de um blog. Né? O status, talvez, do meu artigo... Eu tenho se está publicado, se é um artigo que está ativo, se está inativo, eu salvaria esse cara como um tipo keyword. O conteúdo do meu artigo, aquele texto mais extenso,
eu salvaria ele do tipo text, para que eu consiga operar com busca full text em cima desse dado. Tá? E quando eu insiro no Elasticsearch qualquer valor do tipo text, ele passa pelo processo, tá? Pelos analisadores, que basicamente fazem a transformação no dado e depois sim salvam o dado no Elasticsearch. Os analisadores, basicamente, como está escrito ali, tratam os dados e geram os índices associados a eles. Ou seja, quando eu pego um campo como o conteúdo de um artigo em um blog, ele vai passar por um processo onde você consegue definir todas essas regras, mas tem uma regra padrão que já atende também bem bacana, principalmente para o idioma inglês. Você consegue especificar para cada conteúdo qual o idioma do texto, por exemplo, e ele trata essa parte de análise melhor. O que que essa análise faz? Basicamente, ele usa o índice invertido, né? Ele pega todo o conteúdo, aí quebra, por exemplo, nos espaços, e aí ele começa a tirar a conjugação que você tem do seu verbo e traz ele para a forma mais natural possível, sem a conjugação. Então, quando você for fazer a busca, independente se você buscar com conjugações diferentes, ele consegue estar localizando aquele valor como um índice referente àquele documento. Tá? Então, basicamente, ele pega o conteúdo, ele vai quebrar em diversos tokens, né? E cada token faz referência a N documentos. Tá? E quando você faz uma busca, se você não ordena aquela busca por natureza, já que ele é apropriado para buscas full text, o que ele faz é trabalhar com relevância. Então, ele começa a fazer um esquema de pontuação para falar qual elemento ali da tua busca foi mais relevante. Para isso, de forma padrão, ele considera diversos pontos, como, por exemplo, a densidade que eu localizei aqueles textos, aquele valor específico dentro do meu conteúdo. Então, se eu tenho um texto muito extenso e achei duas vezes, e achei um texto pequeno duas vezes, o texto pequeno ele é mais relevante pelo fato da densidade. Enfim, tem diversos critérios que ele usa para estar atribuindo a relevância. E também é possível estar alterando a forma que ele calcula a relevância do documento. Aqui eu botei até um exemplo aqui de um analyzer que configura, né, para o idioma PTBR. E eu basicamente vou botando diversos filtros, eu quero que ele quebre lowercase. Eu configuro várias coisas aqui, já tem toda essa forma de gerar um analyzer, já tem pré-pronta lá no, na documentação do Elasticsearch. Falando um pouquinho agora do índice invertido, que é basicamente como ele quebra esses dados. O índice invertido ele foi projetado, né, para permitir uma busca full text poderosa, digamos assim. A gente começa a quebrar todos os valores em tokens, que nem eu disse, e o token faz referência aos documentos, tá? Então, um exemplo aqui. Aqui embaixo eu tenho duas expressões, né? Imaginando que eu tentei armazenar essas duas expressões no Elasticsearch, tá? Ele vai tentar quebrar essas duas expressões em diversos tokens. Então, aqui, ele pegou cada parte individual dessas duas frases e criou um termo aqui, falando em qual documento ele aparece. No documento 1, que é esse primeiro aqui, ou no documento 2, que é o segundo. Tá? Então, a gente tem aqui que a palavra lazy, por exemplo, aparece nos dois documentos. Tá? E aqui a gente pode reparar que ainda não está normalizado esses dados. Então, aqui eu tenho o D com o T minúsculo e eu tenho o D com o T maiúsculo, tá? Eu tenho também aqui Foxy e Foxes. Então, eu tenho também a questão de não só de conjugação de verbo, como também de plural e singular. Aí, quando ele passa pelo processo de. Aqui primeiro um exemplo, ainda sem passar pelo processo dos analyzers dele. Se eu faço uma busca por Quick Brown, eu tenho aqui, na minha relevância, tá? Eu achei Brown no documento 1 e no documento 2,
e quick eu só achei no documento 1, tá? Apesar de no documento 2 eu ter ele com o Q maiúsculo também, mas ele não conseguiu achar porque eu não passei pelo processo dos analisadores. Então, nesse caso aqui, o documento 1, digamos que pontuou duas vezes, o documento 2 pontuou somente uma vez. Para que essa busca seja mais poderosa, né, que existe esse processo dos analisadores. Esse processo vai acontecer tanto quanto você armazena um documento, também quando você manda um valor para estar fazendo a consulta, porque eu também preciso quebrar o teu valor de busca para conseguir fazer uma associação correta. Então, agora nessa tabela aqui, depois que ele passa por esse processo de normalização, eu tenho aqui que Fox, por exemplo, está aparecendo nos dois documentos. Aqui eu tinha Fox e Foxes, um em cada documento, foi normalizado e ele disse que aparece nos dois, apesar de aparecer de forma diferente, né? Opa. E aí, quando eu fizesse a minha busca, eu teria a pontuação, dois pontos para cada um, basicamente, estaria tendo uma acurácia maior na minha busca. A aplicação, basicamente, do Elasticsearch, né? Eu tinha falado, basicamente, em buscas full text. Então, aqui eu tenho um exemplo de uma busca qualquer, onde foi passado um valor aleatório, e ele conseguiu quebrar aqui, tirar esse underline do meio, fazer a busca. Se tivesse alguma conjugação, por exemplo, no loading, tivesse loading, qualquer outro tipo de conjugação, ele estaria removendo. Nesse caso aqui, o padrão dele já vem configurado para o inglês, tem como configurar para o PTBR, ele vai tirar as conjugações do nosso idioma, que é um tanto complexo, mas ele consegue trabalhar bem bacana. Tem também como se configurar para trabalhar com idiomas ocidentais, né, com aquele caractere meio estranho. Eu fico feliz de nunca ter tido a necessidade, mas tem como você estar configurando isso também. Inclusive, você consegue estar trabalhando um campo só indexado em 10 idiomas diferentes. Às vezes você não sabe qual é o idioma daquele cara. Obviamente, isso vai ter custo, né, de espaço em disco, mas se para um único valor de input, você pode armazenar ele de diversas maneiras. Outra aplicação também é o Highlight, onde você faz uma busca e o resultado já volta totalmente marcado com o que você encontrou. E o Elasticsearch, com essa técnica que ele tem de estar analisando os dados, se eu buscar por uma palavra em uma conjugação, eu posso voltar ao Highlight marcando todas as variações que eu achei daquela conjugação. Inclusive, também você consegue falar para o Elasticsearch qual a margem de erro você aceita naquele valor que você imputou. Então, digamos que o meu nome é Thiago e tem o H no meio. Se eu buscasse por Thiago sem H, ele conseguiria achar o meu nome porque eu disse que eu tenho a tolerância de um caractere digitado errado. Cada vez que eu aumento esse nível, o número de tolerância, eu aumento consideravelmente também o processamento que ele faz para encontrar esses caras. Então, isso é um pouco custoso, mas ele resolve muito bem. Se eu botasse que eu tenho a tolerância de dois caracteres, eu poderia escrever Tago e ele achar o Thiago sem o H e sem o I. Ou se eu botasse um outro caractere no lugar, eu posso ter dois caracteres de diferença, digamos assim, que ele consegue localizar e pontuar para mim. Obviamente, no cálculo de relevância, como esse cara teve uma diferença do valor original, ele pontua menos na questão de relevância. Aqui, temos aqui a parte do... Esse exemplo de highlight aqui também, ele também consegue quebrar em segmentos. Então, se eu tenho um texto muito grande, você fez uma busca por um valor qualquer, mas eu não vou querer te exibir o início do texto onde você não localizou aquele cara. Eu quero te exibir exatamente o segmento ali onde você achou. Então, nesse caso aqui, eu fiz uma busca aqui. Na hora de me exibir o resultado, ele exibiu aqui uma expressão de uns 100 caracteres, separou por três pontinhos e exibiu outra expressão onde ele achou aquele mesmo cara. Por mais que essa expressão seja depois de 5 mil caracteres, ele quebra e traz para você também tudo separado, bonitinho.
Ele também tem a parte de autocomplete, então você vai digitando, ele já vai te dando todo o resultado possível, né, para aquela busca. Basicamente, você tem que, obviamente, não é tão automático, você precisa ter algum esforço ali para estar programando isso. Então, digamos que cada vez que o cara vai ali e faz uma busca e clica, um exemplo, Google is God. Se eu cliquei ali, eu preciso pontuar aquele cara, que ele é um cara, digamos assim, mais buscado. E cada vez ele vai aparecendo primeiro na minha sugestão. Então, sempre que o cara faz uma busca, eu vou pontuando aquela sugestão para que ela vá aparecendo primeiro. A parte de geolocation é bem interessante, que é extremamente flexível, apesar do Elasticsearch ser projetado para buscas textuais. Ele trabalha muito bem com a parte de geolocalização. Então, se eu salvo no meu documento dois pontos, latitude e longitude, eu consigo estar trabalhando de diversas maneiras. Eu consigo definir um desenho com N coordenadas e traçar, por exemplo, o desenho do Rio de Janeiro e falar, cara, me dá todo mundo que está dentro do Rio de Janeiro. Só que dentro do Rio de Janeiro, eu dou um ponto para ele específico e falo, mas me dá todo mundo que está num raio de 1 quilômetro desse cara. Aí pega o teu ponto, faz o raio automático para você e já traz a busca ordenado também pela relevância, que nesse caso seria a distância, né? O cara que está mais perto vai vir primeiro na busca. E consigo também criar agregação com geolocalização e separar em layers, por exemplo, botando, ó, esse cara aqui está extremamente perto, perto mais ou menos e longe. Ele quebra em categorias para mim, tudo mais. Mais legal também é essa parte da agregação, eu consigo trazer uma agregação junto com o resultado original da busca. O que num banco de dados comum, relacional, até mesmo outros bancos NoSQL, por exemplo, o Mongo, eu tenho que fazer mais de uma consulta para estar obtendo esse valor, né? Então, eu consigo fazer a agregação, a minha consulta real dos dados, inclusive está trazendo também, ele também traz lá o total, tudo, em uma única consulta. E fica mais prático de trabalhar. A parte de agregação, como eu tinha falado, basicamente você vai estar fazendo suas agregações de diversas maneiras para trazer dados, normalmente para preencher aí alguns gráficos, algumas coisas. Você tem a capacidade de estar fazendo gráficos bem elaborados com agregações complexas. Eu vou mostrar também um pouquinho, falar um pouquinho, né, do Kibana, que é a ferramenta de visualização direta. Para ver os dados do Elasticsearch de maneira prática. Um exemplo aqui de como fazer um CRUD, imaginando assim no Elasticsearch, para ficar claro o quão fácil ele é, tá? Basicamente a gente já acredito que já tenha aprendido alguns conceitos de como ele funciona, tá? Então eu peguei, pô, vou sair aqui da palestra, quero testar o Elasticsearch, vou acessar lá elastic.co. Vou baixar o Elasticsearch, vou instalar na minha máquina, enfim, de acordo com o meu sistema operacional. Instalei, ele está rodando? Beleza. Aí você vai lá, localhost, vai acessar o root dele para ver se está tudo ok. Beleza. Se você fizer essas operações aqui direto, sei lá, usando um postman da vida ali para mandar requisição, você já consegue interagir e criar tudo e fazer suas buscas no Elasticsearch. Basicamente, tá? Aqui eu tenho algumas operações, então o meu index seria a operação de indexar um documento, onde a gente pode enxergar ela como um upsert, né? Então, se não existir, eu vou criar, se já existir, eu vou atualizar, tá? Então, a estrutura que ele usa na URL, né, dele, basicamente ele usa o nome do índice, o índice que eu estou falando agora seria equivalente ao meu database, tá? O meu doc aqui seria o nome do meu tipo, então eu poderia ter aqui um índice chamado blog, no lugar de doc eu poderia ter ali artigos, tá? E esse último número aqui, 4, é o ID único daquele documento, tá? Então eu já passo na URL qual é o ID único daquele documento. Nesse caso aqui, se esse documento de ID único 4
não existir, ele cria. Se existir, ele atualiza. Beleza? Então, mandei um put e mandei o meu documento como corpo da requisição. E ele já fez a operação para mim. Se eu quero apenas criar, eu faço a mesma coisa e boto no final aqui um underline create. Tá? Basicamente, o que muda é que se esse documento já existir, ele não vai atualizar e vai voltar um erro para você. Então, ele força que essa operação só vai acontecer se o documento ainda não existir sobre aquele ID. Aqui, já direto até aqui para o update, basicamente, se eu mandar o underline update no final, ele tem uma estrutura um pouco diferente, tá? Aqui em cima eu passo qual que é o documento inteiro, tanto no create quanto no index. No meu update, eu tenho que falar, no meu documento altera somente esse campo aqui. Isso faz com que eu consiga fazer alterações parciais de maneira mais prática, sem ter que manipular todos os dados. Talvez obter o dado primeiro, para ter que modificar e atualizar ele como um todo. Mas, basicamente, esse cara aqui, se o documento não existir, tá, ele também vai retornar um erro para você. Para obter esse documento, eu vou fazer aqui um get na mesma URL que eu fiz um index aqui, né, que seria o meu índice, meu tipo e o ID único dele. Para deletar o documento, também mando um delete, tá, nesse cara. Opa. Não está funcionando aqui. A parte do search eu não botei aqui, mas basicamente é igual o get, né? Em vez de botar o número 4, eu escrevo underline search e começo a fazer a query que eu quiser. É como se fosse quase que um GraphQL, né? Então eu vou botando a minha query e vou montando. Eu quero que o campo, tudo em JSON também, então é bem prático. Acredito que para quem, todo mundo hoje em dia trabalha com JSON, então se torna extremamente prático trabalhar com isso. A documentação, que nem eu falei, ela é bem clara, tá? Então, aqui eu tenho toda a parte da documentação. Se eu vim aqui na parte de aggregations, ele me mostra ponto a ponto todas as agregações possíveis que eu consigo fazer. Agregações basicamente matemáticas, que vai utilizar média, a soma de um valor, enfim. Agregações por bucket, então eu faço uma agregação todo mundo que está num bucket por status. Então, todo mundo que está ativo, inativo, agregação por geolocation. Tem tudo um a um, com um exemplo e mostrando todas as possibilidades que você tem para usar. A parte de busca também. Tem também um fórum do Elasticsearch, então se tiver qualquer dúvida, a galera é muito ativa no fórum. Inclusive os próprios engenheiros da Elastic, eles comentam muito ali. Então, muitas vezes você tem uma dúvida, você posta ela no fórum do Elastic. E quem está te respondendo é o próprio cara que desenvolve o Elastic. Então, é bem prático. SDK, que nem eu tinha falado, a gente tem aqui, cara, para diversas linguagens, para Java, Groovy, .NET, PHP, enfim, um monte aqui. São tantas que... E, além dessas que tem aqui disponível, tem outras que são disponíveis pela comunidade. Você consegue achar no GitHub ali, diversos projetos que implementam basicamente a camada hash do Elastic e você consegue interagir com ele facilmente. A questão de backup também é um exemplo de como tudo funciona hash no Elastic. Isso é uma parte que me agrada muito. Cara, para poder fazer um backup do Elasticsearch, eu aciono ele através de uma chamada HTTP com JSON. Então, eu crio um repositório de dados, aqui eu disse, é do tipo file serve, né? E onde que eu quero armazenar ele, mando criar um snapshot, criei um snapshot, posso listar todos os snapshots que eu fiz, deu um problema, quero fazer um restore, eu literalmente só chamo aqui o nome do meu snapshot, o underline restore com post. E a gente olha assim na teoria e pensa, na teoria é assim, mas quando eu for aplicar vai ser mais complexo fazer. Não, realmente é assim, é bem prático. Tive problema que eu tive que restaurar um backup, que aconteceu um pequeno problema no cluster.
causado por falha humana, né? Ou se dependesse do cluster, automaticamente ele resolveria tudo. E realmente foi bem simples. Foi enviar um post para restaurar o snapshot que eu tinha feito. Ele fez tudo bem prático. Rapidamente falar aqui da stack do Elastic. Aqui eu tenho o Elasticsearch, esse carinha aqui do meio, tá? A Elastic é a empresa que basicamente mantém tudo isso, tá? Então, aí aqui eu tenho o produto Elasticsearch, que é o motor de buscas. E eu tenho outros produtos da Elastic que vão complementar todo esse ecossistema. Então, eu tenho o Kibana, que é um visualizador, tá? De dados. Basicamente, você vai plugar ele no teu Elasticsearch, ele vai prover uma interface lá, com gráfico, com tudo. Você vai fazer as buscas, vai operar tudo por lá. É bem mais prático. Aí você consegue ter aqui dois conectores com fontes de dados. Então, eu tenho o Logstash e o Bits. O Logstash funciona como um ETL, onde você basicamente escreve um arquivo de configuração definindo o input, a transformação e o output dele. São três passos. E aí você diz, pô, pega todo mundo que está no SQL Server, pode transformar para mim, se eu quiser, e joga para o Elastic. Ou pega todo mundo que está no Elastic e transforma e joga no SQL Server. Pega de um arquivo de texto de que é uma fonte de log do Apache lá, o error.log, lê aquele cara, pega linha a linha para mim e vai imputando dentro do Elasticsearch. Enfim, o Logstash basicamente é um ETL. E tem o Bits, que basicamente é um data shipper, ele é um pouco mais leve, né? O Logstash é baseado também em Java, e quando você liga, bota ele para rodar, o bichinho sai consumindo todo o recurso que estiver na frente. Realmente é um pouco pesado, mas tem coisas que só ele vai conseguir resolver para você. O Bits, ele foi desenvolvido como uma alternativa mais leve para transportes mais simples de dados. Então, ele foi desenvolvido em Go, ele é bem levinho, e ele foi desenvolvido com vários pacotes específicos para cada aplicação. Então, se eu quero um plugin para ler de um arquivo e inserir no Elasticsearch, beleza, vou usar o Bits que lê de arquivo. Se eu quero um cara que vai ler de um outro banco de dados, eu tenho que pegar o Bits para aquela função específica. Então, eu rodo caras específicos para tarefas específicas, é bem mais leve. Só que eu perco a minha capacidade de aplicar transformações nos dados. Então, basicamente, é um data shipper. Pega daqui e joga lá. Não faz nada demais. E eu tenho a capacidade de estar rodando tudo isso no Elastic Cloud. E tenho também o XPack, que é basicamente um monte de complemento do Elasticsearch. Logstash, já falei um tanto aqui dele. O Bits também, consegui abordar um pouco. Aqui tem um exemplo do Kibana aqui. Mostra como você consegue visualizar os teus dados. E fica tudo interativo. Então, eu posso plugar no meu Elasticsearch e ter diversos dashboards para poder estar analisando os dados que estão dentro dele. Então, aqui eu posso ter a parte de usando o geolocation, enfim, diversos gráficos. E esses gráficos são interativos no Kibana. Eu clico ali, dou um zoom, mexo, ele vai filtrando mais ainda a minha query. O XPack basicamente é um pacote que fornece camada de segurança pelo Elasticsearch, alerta, notificação, monitoramento, relatório. Tem também a parte de machine learning. Desse cara aqui, algumas coisas só se tem quando você tem a assinatura, a subscription do Elasticsearch. Todos os produtos do Elasticsearch são free, são de graça, são open source, o código está lá para você mexer e tal. Mas acho que o Elasticsearch, a camada de segurança, você só pode usar eles quando você tem a subscription do Elasticsearch, que basicamente é o suporte dos caras. De alguma maneira a empresa tem que sobreviver também. Então, esses dois pontos daí, além do suporte que eles te dão como um todo, está no pacote que você tem que ter a assinatura deles. O Alerting Security é basicamente para prover alerta, botar segurança integrada com AD e tudo mais. Um exemplo bacana aqui do Machine Learning é uma ferramenta que já vem no Kibana, né, quando você tem a parte do XPack. E você também consegue testar. Apesar de estar na subscription, você tem ele lá para testar por 30 dias. Somente esse cara e a parte de security. Então, ele consegue, eu processo meus dados e ele detecta anomalias para mim.
Esse aqui é um caso real onde eu consegui detectar fraudes em transações de cartão de crédito usando processamentos automáticos do machine learning do Elastic. Hoje ele já conta com a parte de predição também. Então, rapidamente eu criei um Docker Composer, levantei o Elastic, o Kibana e o Logstash. Pluguei o Logstash com a conexão hash, botando arquivos de configuração para conectar numa exchange de Bitcoin qualquer. Peguei esses dados, empurrei no meu Elasticsearch, beleza? Peguei, fiz isso agora esses dias brincando, né? Aí peguei e botei o Kibana para ler esses dados, me mostrar como é que estava lá o gráfico do Bitcoin e tudo mais. E apliquei Machine Learning para poder pegar algumas diferenças, né, do padrão, do comportamento que ele apresentava. E utilizei uma nova feature dele, que é fazer a predição, para ver o futuro ali, como que ele vai se comportar. Então, se eu ficar rico, deu certo. E vamos ver. Eu fiz isso também há mais tempo atrás. Obviamente, você pode interagir mais com esses caras e configurar alguns thresholds, algumas coisas para ele ter um comportamento diferente. Eu tinha feito um tempo atrás algumas vezes, apesar de eu botar uma previsão de 20 dias, 30 dias, eu consegui obter um comportamento bacana fazendo uma análise em até 8 dias. Ele conseguiu até responder bem em 8 dias para mim. Show? E o cloud é tudo isso na nuvem. Espero que tenha conseguido mostrar um pouquinho o que é esse universo da Elastic, como que ele funciona e o que que você pode estar fazendo usando o Elasticsearch. Muito obrigado a todos vocês por terem me assistido até aqui. E é isso aí, meus contatos estão aqui. Se alguém quiser entrar em contato para tirar alguma dúvida, o slide eu vou botar também no slide share, mas se alguém quiser pedir diretamente para mim, pode estar anotando o que eu mando, também trocar uma ideia sobre a tecnologia. E é isso. Muito obrigado, gente. Valeu. Dá tempo de uma pergunta ainda? Alguém quer fazer uma pergunta? Prazer, Nilo. Eu só queria tirar uma dúvida em relação a um requisito de segurança. Eu posso deixar ele habilitado só para consulta, sem precisar adquirir o pacote? Então, para você deixar ele limitado só para consulta, por exemplo, ou você vai ter a subscription e vai usar a parte do pacote do security do Elasticsearch para estar provendo, né, essa camada de segurança, ou se você não tiver a parte de assinatura, você vai ter que ter uma outra estratégia, que seria botar um proxy reverso na frente, Nginx, por exemplo, e deixar chegar só os verbos que você quer, bloquear algum tipo de ação. Tá? Mas não dá para. Show? No Elasticsearch você não consegue configurar. Você teria que botar um proxy reverso na frente para acessar. Normalmente, não é nem uma prática muito boa você expor, por exemplo, a camada de consulta do teu Elasticsearch direto para o front-end, digamos assim, consumir. Ficar aberto para a rua. Normalmente ele fica fechado, você vai ter alguma interface na frente, né, que faz a mágica ali acontecer. Vai ter um proxy, não um proxy reverso, mas uma aplicação, né? Digamos que um gateway ele na frente só para fazer essa camada. Essa é a melhor prática. Mas nada impede, eu conheço muitos casos de uso que bloqueiam alguns métodos e deixam só o GET disponível para leitura. Valeu, gente.